No tal rato faz a festa. Você saiu, foi. Vou usar o shampoozinho dela, viu? É o shampoozinho dela, é. Quem bota aqui é quem? É o shampoozinho, é. Tá leve. Hoje eu acordei indignada, porque só as bonitas namoram, só as bonitas conseguem as coisas. Vem, Emily. Emily sofreu por alguns meses, já tá com um boy gostoso, daquele que é uma delícia. Que Vitoriga é uma delícia, né? Tem uma pegada, ele é bom de tudo, né? Aí o quê? Eu já sofro com macho faz não sei quantos anos, faz uns 300 anos que eu sofro com macho e não consigo um. Tá vendo? As bonitas tem sim. É. Como é o nome? Regalena, como é que fala aquilo? Pronto, me acordei arretada hoje. Carlinho disse que ia levar 2 bi, né? Bora ver se o bi vai querer pegar a gente também. Porque o cara não tem que levar a gente, querer pegar a gente também. Aí esse povo quer entrar na mídia, quer fazer as coisas, não quer beijar a gente. Tem que beijar a gente, porque tudo engaja. Né, mulher? E ela, tá aqui, só quer tirar a foto, né, mulher? Eu tava dizendo aqui, mulher, que só as bonitas arrumam namorado. Aí o Peno, olha, o Peno faz tempo que arrumo, tenta arrumar um namorado, não arrumo. Tu acha qual é o problema? Nos homens mesmo. É nos homens, né, mulher? Porque pelo menos eu sou cheirosa, né? Tá cheirosa, tá cheirosa, Tá tá vendo? cheirosa. Cheirosa eu sou, pelo menos, né?